Oi, gente, tudo bem? Eu sou o tipo de pessoa que tem muita roupa, muita mesmo, só que eu sempre uso as mesmas peças de roupa. Então, eu estou fazendo uma limpeza no meu roupeiro e vou tirar tudo que eu não uso e vou doar essas roupas. As minhas seguidoras já falaram para mim fazer brechó, mas eu não consigo, gurias. Não consigo fazer isso, não consigo vender as roupas, sabe? Eu acabo doando. Eu acho que Deus sempre me abençoa de outra maneira do que vender. Eu prefiro doar elas. Então eu separei aqui alguns dos vestidos que eu vou doar e vou mostrar tudinho para vocês. Olha aí. Coloquei aqui em cima da cama. Olha quantos vestidos. São muitos. Vou mostrar para vocês cada um deles. É um mais bonitinho do que o outro. Alguns vestidos não me servem mais e dá muito trabalho porque são muitas peças. Então, eu não vou vestir no corpo cada uma, porque até ela vai para doação, né? Mas são peças lindas, são peças novas. Usei poucas vezes, mas eu tenho certeza que quem receber, né, vai usar bastante. Olha só que lindo. Quem lembra desse vestidinho? Que gracinha, né? Vou mostrar os outros para vocês. Esse é um longo de alcinha. Eu tenho vários modelos dele. Esse aqui, ele fecha na frente, ó. Faz um top aqui. E eu tenho várias cores dele. Eu sou o tipo de pessoa que quando gosto de uma roupa, eu já levo várias peças da mesma. Só que com cores diferentes. Então eu tenho muitos vestidos iguais, o modelo, que é esse de amarrar aqui no, na frente. Esse aqui é tamanho P. E aí tem várias estampas, olha que lindo. Uma estampa mais linda do que a outra. Olha. Lindo, né? Ele é um vestido longo. Separei mais três modelos aqui. Esse aqui é um longo cor vinho, olha que lindo. Ele é bem fechadinho, com rendinha nas mangas. Deixa eu botar do ladinho aqui. Esse aqui é um vestido que não é muito longo, bem fechadinho também. De fechinho aqui na frente, na cor salmão. Esse aqui tem um cintinho que deixa a cintura mais fininha. Bem bonitinho também. Tem uma manguinha mais bufante. Olha só. Deixa eu pegar os outros pra Aqui mostrar. tem mais três modelos. Esse aqui também tem uma manga bufante. Ele é florido. Não é longo. É um vestido no meio do joelho. Esse aqui, bem florido, ó. Também no meio do joelho. E esse aqui azulzinho. Todos eles bem comportadinhos. Separei aqui mais três. Ai, caiu. Esses dois aqui são longos. Ó, manga longa e vestido longo. Esse aqui também é manga longa, vestido longo. Esse aqui caiu o cabide. Deixa eu mostrar. Esse aqui pretinho, ó. Esse é médio. Ele tem um tule por baixo para ficar mais volumoso. Bonito, né? E tá acabando. E esses dois aqui, esse aqui é estampado não sei que bicho que é. Não é tipo uma onça, né? Só que não, leopardo. Acho que é leopardo, né? Não sei. Mas é tipo isso. Que eu não uso, não adianta, então eu vou doar. São vestidos lindos, mas se eu não tô usando, e esse de bolinha, o último. Vou contar quantos são. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou contar os outros. No total, são 15 vestidos lindos que vão para doação para fazer uma ou mais mulheres felizes. É isso, que você também pegue essa inspiração, olhe o seu roupeiro aí, vê roupas que você não usa,
Se em 6 meses você não usou essa peça de roupa, é porque você não vai mais usar. Então, doa, libera para novas chegarem até você. Então, não adianta eu manter no meu roupeiro, sendo que eu não vou usar. Então, vai ter sempre alguém precisando. E fica essa inspiração para você também. Se você gosta do meu conteúdo, vou pedir para você curtir, comentar aqui, compartilhar e se inscrever no canal, tá bom? Se você gostou, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!